Oi pessoal, hoje eu e Bimo a gente vai fazer uma aventura nos cavalos. Então vamos começar a aventura. Vou pegar meu cavalo. Bimo, dá pra me seguir? Vamos, a gente tem que achar uma casinha. Depois eu te encontro, Bimo. Não, vou ficar aqui parado esperando o Bimo. Quer descansar? Descansa aqui, rapaz. Bimo. À noite, vamos. Sério. Vem logo, Bimo. Vai? Espera aí. Ai, não tô vendo nada. Vem. É melhor a gente dormir? Não tem cama. Não tem cama. Vem. A gente vai pegar ovelhas. Por quê? Pra gente... Deixa os cavalos. Agora deixa os cavalos. Cuida aí, Bimo, dos cavalos que eu vou... Me dá a coleira. Mas só tem uma. Aqui, ó. Cavalo atrás. Eu vou seguir. Bimo! Toma. Toma, Bimo. Cadê? Tá aqui, ó. Me dá. Pega. Ah, eu peguei. Peraí, deixa eu te dar. Você não gosta de cavalo, não fugir. Só tem uma. Vem. Te dei. Ali, ó. Cadê? Caraca, peguei, Bimo. Dá? Vai? Tá, pera aí. Tô indo. Te dei. Tá com você? Tá. Ó, eu só vou fazer um negócio aqui. Opções. Cadê o meu cavalo? Cadê o seu cavalo aqui? O meu tá aqui. Vou matar ovelhas por enquanto e você procura seu cavalo. Cadê ovelhas? Cadê achar seu cavalo? Aqui. Vou matar ovelhas. Tem duas. Falta uma. Ô, Diego, meu cavalo tá aí? O quê? Seu cavalo? Tá não. Ele não viu, não? Eu não sei onde tá. Ah, cadê você? Bima, a gente tem por ele. A gente tem que... Quando meu cavalo morreu? Bimo, Eu posso... achei uma cruz. Do leite. Você morreu? Não. Essa maçã aqui tem uma cruz. Não tô com fome. Bimo, cadê você? Onde? Bimo. Ah! Eu vi a cruz do leite. Não. Não, Bimo. Mas cadê tu, Bimo? Deixa eu comer essa carta. É boa. Mas cadê você? Cadê a cruz? Bimo. Tô na floresta sozinho. Caraca. Calma. Só porque eu vi essa cruz.
Bimo, socorro. Ah, Bimo! Peraí. Ai, mas eu tenho que ver essa cruz. Pesquisei essa cruz. Tá bom. Vou ter que salvar o Bimo. Bimo! Bimo! Ah, tô preso. Tô preso. Onde você tá, Bimo? Grita. Socorro! Onde você tá? Eu tô aqui na linha dos cavalos, onde ele escorreu. Tudo bem. Cadê a linha de cavalo? Cadê? Deve estar por aqui. Começa a carne logo. Ah! Venenosa. Eu vou morrer. Vai fazer o bom. Bimo, não! Bimo morreu. Ele era tão jovem. Vamos ter que aventurar. Depois eu vou encontrar o Bimo. Não, o Bimo já morreu mesmo. Caraca, eu vou consertar ele depois. Peraí, só vou ver se tem. Essa aventura aqui é muito perigosa. É só isso, pessoal. Se inscreva-se no nosso canal e dá um like. Tchau, Bimo! Tchau!